E aí, meus amiguinhos do YouTube, já estamos aqui em Lucena, já uma semana, temporada top demais, e vamos fazer um tour, vamos ver como ficou localizado aqui, como ficou armado o Fuxiquinho Circo Show em Lucena. Mas já comenta aí aonde você quer o Fuxiquinho Circo Show, aonde será a nossa próxima temporada. Já fala aí qual a sua cidade e seu estado, e vamos conhecer aqui, vamos ver como ficou localizado, como ficou armado o Fuxiquinho Circo Show em Lucena. Vamos dar uma tour, fazer uma tour aqui. Galerinha, top demais. Aqui, além de trabalho, nossas férias, porque a gente trabalha e se diverte, porque o circo está do lado da praia, do lado, mas do lado mesmo. Só vocês terem ideia, vou virar aqui a câmera. Virei aqui a câmera. Olha aqui, gente. O circo localizado aqui. E olha aqui, ó. Galera já esperando um ônibus para voltar para casa, porque a praia já é ali do ladinho. Deixa eu dar uma entradinha aqui. Deixa eu dar entrada aqui. Bora. Ó, estou por aqui fazendo aqui a filmagem, galera, aqui do ônibus, beleza? Tudo bem? Já vim aqui pro evento. Vamos tirar agora. Tem um DVD? É do DVD, pô. Show! São da onde? Araçagi, é próximo do Araçagi. Sim, lá de Araçagi, tá top. Show de bola. Vamos lá? Não, não chora não, não chora não. Vamos lá. Tudo bem? Vamos lá. Dá um sorriso com o gato. É louca pra você, pô. Obrigado pelo carinho. Tchau. Tchau. Tem DVD não? Tem mais não, porque hoje em dia mais é pela internet, né? Hoje em dia é DVD, quase ninguém tem mais. Breve vamos estar em Araçagi, se Deus quiser. Tchau, tchau vocês. Valeu. Olha aí, gente, como é top o carinho da galera. Esse carinho é top demais. E vamos continuar aqui a tour. Aqui pra vocês verem aqui, ó, o circo armado. Do lado da praia, do lado, mas do lado mesmo. Pra falar a verdade, o nosso quintal é o mar, então tá show! Show demais, é o Fuxiquinho Circo Show na cidade de Lucena. Já estamos há uma semana aqui e, graças a Deus, tá top demais! Vamos lá, vou virar aqui a câmera novamente pra vocês verem como ficou aqui. Deixa eu vir pra cá, deixa eu girar. Olha aí, galera. Olha aí, o Fuxiquinho Circo Show, o solzão tá grande, tá pegando fogo. Ó o circo, olha aqui, ó, o circo, e olha aqui, o mar, top demais, gente, top demais. Então, vou fazer aí uma caminhada aí na praia, pra vocês conhecerem aqui. Quem não conhece ainda a cidade de Lucena, venham conhecer, porque é top. Lucena, Fuxiquinho Circo Show, um show de circo, pela primeira vez em Lucena, na rua Benjamin de Souza Falcão, próxima prefeitura em Lucena, com atrações premiadas na TV, o Globo da Morte e o palhaço campeão do Domingão do Faustão. Fuxiquinho Circo Show, um show de circo. É, meus amiguinhos, vocês estão pensando em pegar uma praia aí nesse veraneio, esse mês de janeiro. Eu aconselho vocês, quem não conhece ainda, vim conhecer a cidade de Lucena e as lindas praias que aqui tem. Top demais! Você vai vir passar o dia na praia e à noite ainda vai curtir o Fuxiquinho Circo Show, porque é o mês de janeiro, gente. Esse mês todinho vamos estar aqui na praia de Lucena, então todos convidados para vir conhecer a cidade de Lucena, as praias, os rios, os passeios de barco que tem, passeio de buggy, e à noite você vai prestigiar o melhor espetáculo da atualidade, que é, valeu, o Fuxiquinho. Oi? Menino, vai que cola! É, galerinha, temporada top, mês de janeiro, Fuxiquinho Circo Show aqui na praia de Lucena, todos convidados, né? E a galera aí vai conhecer agora a praia, porque eu vou dar uma tour, vou dar um rolê aí pela praia daqui de Lucena. Já deixa o like e ativa o sininho. Pronto. Atravessei a rua, já estou no circo. Atravessei a rua, estou na praia. Eita, férias top! Yeah.
Circo! Estou aqui no palco do Fuxiquinho Circo Show. E olha, galerinha, como ficou bem organizado a estrutura do Fuxiquinho Circo Show. Aqui é a parte central. A parte central do circo, ó. Parte central. E aqui a parte lateral. Lateral, minha esquerda. Lateral, à minha direita, do ladinho do globo, a esfera metálica. Então, quando você vir assistir, pega os melhores lugares para assistir o melhor espetáculo da atualidade, Fuxiquinho Circo Show! Fuxiquinho, meu palhaço é você. Fuxiquinho, eu te curto pra valer. Fuxiquinho, meu palhaço é você. Fuxiquinho, eu te curto pra valer. De Mossoró para todo o Brasil, o palhaço Fuxiquinho. Menino, fala da morroia. Ai, Nilson. Ô, criançada, vou falar de um palhaço que seu nome já é forte pra valer. É alegre, engraçado e querido, seu talento temos que reconhecer. Um palhaço que quando ele passa... Ficou lindo demais o circo montado em Lucena. Vamos ver como ficou a praça de alimentação. Já vou girar a câmera. Olha aí, galerinha, ficou muito, tudo muito lindo. Este é o Fuxiquinho Circo Show em Lucena, aqui a nossa praça de alimentação. Olha como tá tudo muito bonito, muito organizado. Então todos convidados para vir para a cidade de Lucena. E vindo aqui para Lucena, vocês vão assistir ao espetáculo do Fuxiquinho Circo Show. Tudo limpo, organizado, bem higienizado. Usa obrigatório de máscara, tá bom? Medidor de temperatura na entrada. Este aqui é o Fuxiquinho Circo Show. Álcool 70 em todas as mesas na hora do espetáculo. E venham assistir ao espetáculo. Vem, segura, segura, segura. É o Fuxiquinho Circo Show em Lucena. E aqui assim, quando estão na praia brincando, enquanto um tá filmando, os que trabalham estão trabalhando. Eita, um forte aí, ó. Organizando aí. Hã? Pode dizer. Tem uma chave dessa aqui, cara. Pelo amor de Deus, não tem não? Essa aqui eu fui buscar, mas a bicha é grossa aí, não cai. Não entra não. Tem que tirar essa parte aí também? Isso aqui é a junta, porra. E ajunta tudo e joga no lixo. Tem que tirar essa polca aqui pra ela sair. A junta mocineta é isso aí. Isso tudinho aí? Não, só essa pecinha aí, né? E ela é aqui atrás. Show! Esse menino tá só o mamão. É, galerinha, lá vem despesa aí pra galera.